Let's talk about your first job in tech. You know, when you were full of ideas, opinions, and possibilities. You were ready to set the world on fire with code and caffeine, and eager to take on any challenge with every keystroke. At ThoughtWorks, our mission is to fuel this feeling. To be a place where you do what you love. A place where solving people's problems and making a difference are a top priority. Where you can follow your curiosity wherever it leads. Why? Because when we all work as one in supporting each other's ideas, goals, and journeys, things change. Conversations change. Expectations change. Ultimately, the way the world works begins to change. And we call that type of change extraordinary impact. We want to challenge ourselves, our colleagues, ideas, assumptions, and solutions. Do what we believe is right for our clients and society. Thrive in and outside of work while having a voice. And together we make extraordinary impact. Oi, muito obrigada a todas as empresas que estão patrocinando a Python Brasil: a Totworks, a Google, a Bot City, a Globo, o Grupo SBF, a Just Brasil, a Tuílio, o Instituto Adorado, o Instituto INDT, a sax a Off Zero, a Lab a Luísa Leves, a Stream e a Vinta. Muito obrigada por fazer a parte da Python Brasil. Agora a gente vai dar início aqui ao keynote do Eduardo Mendes. Olá, pessoas. Como vão vocês? Boas-vindas. Eu não consigo falar boas-vindas sem falar boas-vindas a mais uma live de Python. Continua a frase assim. Boas-vindas, olá pessoas. Como vão vocês? É melhor se eu ficar aqui no, no meio dá mais vergonha aqui, mas tá tudo bem. Ah, pô, difícil. Muita gente, tá todo mundo olhando para mim, é bem complicado. Mas eu vou tentar dar o meu melhor aqui. Ah, antes de começar eu queria dizer que essa palestra é uma forma de autoexpressão. Então eu queria não necessariamente sei o que eu vou falar, as coisas vão andando, vão caminhando. Pode ser que dê tudo certo, pode ser que dê tudo errado no final, ou não sei exatamente o que vai acontecer. E tem vários paradoxos, tem algumas coisas vocês vão olhar que não fazem sentido e na realidade, a minha ideia hoje é tentar trazer um reflexo do das coisas que eu penso a respeito da comunidade e como minha cabeça é muito caótica, os meus slides tinham que refletir isso, senão não ia dar tudo certo. Eu não ia me sentir bem com os slides bonitinhos. Então, pode conter alguns gatilhos para algumas pessoas, Talvez tenha um pouco de autoflagelação, não tem conclusão e se alguém não se sentir a vontade com algum desses temas, por favor não sinto, não vou me sentir mal se alguém quiser levantar e sair. É, isso aqui não representa o evento nem nada do gênero, são só minhas opiniões e minhas coisas malucas que eu tenho pensado e isso aqui são os slide lamps, sabe, de lambe-lambe. Um dia eu pensei, por que não fazer isso? Ideias estúpidas, mas agora já está feito, então vou ter que usar assim mesmo. Ah, então beleza, eu tenho um slide em branco, exatamente em branco, porque eu acho que eu preciso me autodescrever, então eu achei melhor não colocar nada. Eu sou uma pessoa branca, com cabelo curto, um pouco de barba, eu estou com uma camiseta da Hello Kitty e uma meia, eu estou sem sapato. E na minha meia tem uma mensagem muito poderosa, da qual eu não posso dizer, porque talvez fira o código de conduta. Ah. Então é isso. Quando me convidaram para dessa essa palestra, é muito difícil, assim, né? Tipo, ô Eduardo, vem, tu quer ser o Keynote? Eu falei, hum, será que eu quero? É, é meio difícil, porque eu tenho que passar por isso aqui, essa situação. Talvez não seja mais confortável de ter um monte de gente olhando para mim. Para quem acompanha meu trampo, sabe que eu tô de frente para câmera. Tem essa quantidade de pessoas, mas. Eu nunca tô olhando na cara delas, assim, é bastante estranho. E é bem maluco. Obrigado por terem vindo. Espero que seja legal, pelo menos isso. Uh... Eu tenho muitos problemas de autoestima. E quando me convidaram para dar esse keynote, eu pensei, tipo assim, pô, deve estar tá tudo acabando mesmo. Talvez a comunidade Python esteja degringolando. Deve ser a falência da comunidade Python. Então, eu falou: "Puta, vamos chamar o Eduardo para dar um keynote". Eu falei: "Nossa, mano. Deve ter dado tudo errado. Ou então podia ser porque era, pô, sei lá, depois da pandemia, acho que ninguém vai". Então, acho que a gente pode dar uma chance. Vamos chamar o Eduardo para ir. E aí depois que anunciaram o meu no cenário da Letícia, e aí tem a Mariata, temos, tipo, a de Guilherme. e Eu falei: "Bom, acho que não é esse o problema." Então acho que me chamaram mesmo por algum motivo que talvez poderia ser válido, não sei, quem sabe. Mas aí depois também fiquei pensando, né? pode ser que, sei lá, eu passo o dia inteiro interagindo com as pessoas na internet que eu tenha feito mal para alguém, pra alguém da organização falou, olhou para mim e falou: Nossa, se a gente chamar, ele não vai recusar aí, a gente pode fazer um linchamento na hora que ele estiver em cima do palco. Então por favor, se alguém for atacar alguma coisa, ataca antes de eu começar a falar mais coisas. Então é isso, dentro do meu peito tem um cão, um cachorro vira-lata de sempre. Essa é uma frase de uma música do Lau e eu que eu gosto bastante. Então achei que seria significativo falar sobre isso. E já que eu aceitei estar aqui, então acho que eu tenho que me apresentar porque tem pessoas que talvez não me conheçam. Eu sou o arroba Dunossauro, Dunossauro em qualquer lugar, inclusive em todas as redes mesmo, né? Fizeram eu criar as redes que eu não tinha nesse final de semana. Não vou dizer quais, mas é isso aí. E se alguém tirar alguma foto disso aqui por algum motivo, por favor me marca, eu vou adorar ver. Porque vai que, né? Uh, eu sou live coder de profissão. Live coder para quem não sabe é pessoas que fazem live codando e faço isso na moral assim. Vai fazer seis anos ou um pouco mais de cinco anos. Eu não sei o que fica mais bonito. Acho que quase seis, né? Dá tipo um ano a mais, né? E é muito legal fazer essa coisa de sair codando com todo mundo e a gente se conhece aqui, assim, por conta disso, por causa de código, porque a gente sabe faz alguma coisa muito estranha, 10 horas da noite, assim, tipo, ah, vamos codar um pouquinho, vamos e aprender qualquer coisa maluca. Eu me considero um emendigo, eu gosto muito desse termo, né? embora ninguém entenda ele, todo mundo me pergunte por que é isso. É porque eu vivo a partir de campanhas de financiamento coletivo, de doação de pessoas. Então, adorei esse termo e resolvi colocar aí. Aí, eu sou músico, skatista, alucinado por computadores, hardcore, barulhento e pizzas. Então, se você tiver qualquer um desses interesses em comum comigo, por favor, me chama, vamos trocar uma ideia. Pode ser que seja divertido. E é isso. Então, quem quiser falar comigo, dinossauro. Nem sempre eu respondo, às vezes eu demoro muito mais do que eu deveria. Perdão por isso. Ah, bom, hoje eu queria falar um pouco sobre confiança e gratidão. Gratidão, eu escrevi certo, né? Porque eu quebrei tudo, não sabia. E. Porque essas coisas são importantes aqui. Quando a gente está construindo a comunidade, muitas das coisas que a gente tem é a confiança de um no outro. Assim, né? Eu olho para vocês, vocês olham para mim, e a gente tem uma confiança mútua que a gente constrói um lugar legal e que a gente se sente bem juntos. É estranho pensar nisso, né? Como pessoas muito diferentes de vários lugares do país, às vezes do mundo, a gente se encontra e fala sobre coisas completamente aleatórias. E a gente veio por causa do Python, mas a gente chega aqui e acho que eu, se eu conversei alguma coisa sobre Python nessa última semana foi o mínimo. E isso é muito legal. E tem, eu quero falar sobre gratidão porque gratidão é uma coisa interessante porque acho que todo mundo tem que ser grato por isso, grato pela organização ter vindo aqui, feito esse evento maravilhoso, tá muito lindo, parabéns. Sério, não é melhor que essa cara, não, tá, tá ótimo, sério, tá muito legal. E é muito massa, né? Porque a gente se encontra aqui depois desse caos todo que aconteceu, foi muito maluco. A gente ficou muito tempo em casa, sem querer ficar em casa, e quando a gente saía, a gente saía de casa com medo, com muito medo, eu pelo menos. Eu ficava assim, dentro de casa, assim, né? não sei se vou estragar a filmagem, perdão. E é muito doido, porque passou todo esse tempo a gente continuou conversando, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos, mas a gente sempre manteve essa relação, todo mundo, e foi muito importante. Para mim, pelo menos, a comunidade durante esses dois anos que eu fiquei dentro de casa. Porque às vezes a gente fica mal e tem gente que, pô, às vezes, o pior lugar para estar é dentro de casa e você não pode sair de casa. Pessoas que têm problemas em casa e não podem sair dela. Foi um período bem conturbado para todo mundo. Mas, para mim, pelo menos, a comunidade estava lá sempre. E pô, eu conversei com todo mundo. Às vezes, quando eu acordava, Entrava em, sei lá, discordes estranhos e ficava conversando bobeira. Mas isso é bom porque manteve a sanidade mental de todo mundo, na medida do possível, acredito. Mas acho que foi de grande ajuda. E essa galinha aqui não está aí à toa, ela tem um significado muito especial aqui nessa palestra. Estava ouvindo um podcast que eu gosto bastante, que chama Rodo E eles gravaram um episódio falando sobre um assunto mega aleatório e eles. Fundaram uma filosofia que é siga a galinha. E a galinha é uma sigla, um acrônimo para várias coisas interessantes. Né? Eu vou começar a ler do lado contrário, porque eu quero terminar na gratidão, porque foi o que eu falei que eu vim falar hoje. Uh, a filosofia da galinha é uma ideia de, tipo assim, sem coach, eles estavam falando sobre programação neurolinguística. Como programação neurolinguística não funciona e por que isso não tem base científica. E eles foram pegar papers e olhar para coisas que faziam sentido para a formação de grupos, para que a gente se sentisse bem. E eles fundaram esses pilares e pediram para a gente seguir a galinha. Então o último A é de alteridade, né? que é uma coisa muito importante. E eu achei que isso seria legal porque são muitos valores que a gente tem na comunidade o tempo inteiro. Né? Alteridade, para quem não sabe, é quando a gente enxerga no outro a necessidade de que ele exista. Isso é uma coisa muito bonita, né? Porque para que eu esteja aqui, a galera da organização teve que vir antes para que o chão estivesse limpo hoje. Tiveram que vir pessoas limpar aqui. Quando a gente joga o lixo na rua, tem alguém que sai correndo atrás do caminhão e pega essa parada. Tem pessoas aqui que dão vozes. Muito obrigado. Sentido para isso. Obrigado. Eu queria pedir uma salva de palmas para as pessoas que estão fazendo isso aqui agora. porque isso faz com que a gente consiga se conectar com pessoas que, de alguma forma, não conseguem entender o que a gente fala e levam essa mensagem para um outro nível. Isso é muito importante. E a alteridade, eu acho que é uma das coisas que mais existe na comunidade. A gente está sempre junto, sempre reconhecendo a existência do outro, porque a gente é um grupo. Senão, a gente seria sozinho, em casa, triste. E esse período grande que passamos mostrou que, o grupo, a existência de todos é muito melhor do que o indivíduo sozinho. E aí tem a humildade, né? Porque humildade tem tudo a ver com alteridade, né? Que é tipo a gente se olhar e falar, pô, muito obrigado por estar aqui, muito obrigado por fazer parte disso junto comigo, de chegar, como diz lá, de chegar no sapatinho, chegar quietinho, assim, e fazer parte de tudo isso é, é muito mágico. E aí, quando a gente vem aqui, a gente tem novidade. Nada melhor do que novidade. Se inspira a gente a ter ideias diferentes, a pensar em coisas diferentes. A gente vem aqui conhece muita gente legal e com ideias muito diferentes da que eu saí de casa. Assim, geralmente, quando a gente vem no evento, eu chego em casa naquela disposição de tipo assim: ah, agora eu vou fazer isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, porque eu falei com alguém e alguém me disse: nossa, olha como isso é legal. Eu estava aqui vendo a palestra da Melissa agora de Sphinx. Eu tenho medo de mexer no Sphinx, eu acho o Sphinx muito difícil. E a Melissa falou, olha, que legal, o Sphinx tem isso aqui, essas são as tags, dá para fazer isso aqui, pô, é muito legal. Talvez chegando em casa eu tente. E eu tava sentindo falta desse gás que os encontros presenciais dão. Obviamente nos virtuais foram muito legais, foram ótimos, mas não tem essa coisa da gente se tocar ou dar um abraço na outra pessoa e aí tudo isso volta para casa com aquela vontade de vou fazer tudo isso aí e essa novidade de conhecer coisas novas gera inspiração para a gente fazer outras coisas e a gente vem aqui e... pô muito massa porque a gente conhece os outros projetos e as pessoas têm projetos interessantes e que talvez a gente possa contribuir e que fazer isso ir para frente e aí os outros são mais pessoais do que de grupo né Como uma de forma geral né a gente tem a gente tem que ter lazer, tem que ter acesso a lazer, porque só trabalhar não dá certo. Tem que se divertir, tem que sair, tomar uma cerveja, tem que para quem não bebe, tem que sair tomar um refrigerante, o um suco, não tem problema nenhum. E aí a gente vê que mesmo com tudo isso de lazer, ainda todo mundo acordou cedo para vir aqui. Né? Obrigado por isso. Eu pensaria se eu viria no meu próprio keynote. É aquele negócio do grosso Marx, né? Será que a gente quer fazer o Parte de um grupo do qual a gente mesmo pode fazer parte. É, é estranho, né? mas faz sentido. Uh, então, a gente tem que ter lazer. E aí, o outro componente principal de tudo é a atividade física. Temos que fazer atividade física, temos que nos exercitar. É sério? Isso faz bem para a mente, cara? Não faz assim, não, pô. É legal, é legal. Eu lembro de conversa que tive com o Felipe, não sei onde o Felipe tá, tá ali, um beijo, sobre atividades físicas. Isso muda. E durante esse período que eu fiquei em casa sozinho, sair correndo na rua foi a melhor coisa que me aconteceu, porque eu era uma pessoa muito sedentária. Mas aí tu acha que tipo assim, ah, vamos fazer um exercício correndo assim, né? Tipo, super legal, não? Eu tava correndo tipo assim, tem um demônio atrás de mim, eu tô tipo, vamos, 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 sem parar, porque não dá, era o que era o que tinha para aquele momento e é o que fazia sentido. E aí o último, que é o G da galinha, que na verdade é o começo dela é o sentido de ter gratidão pelas coisas, gratidão pelo momento que a gente constrói, gratidão pelas coisas que a gente aprende. E eu sei que falar gratidão assim virou uma palavra meio, tipo, sei lá, gratiluz, abraços, tipo, não, é tipo realmente ser grato pelas coisas. Quando a gente é grato pelas coisas, a gente é grato a alguém por algo. É sempre direto, nunca é uma coisa, ai, sou grato à natureza. Não, tudo bem, a natureza é muito legal, mas tipo, esses exercícios de gratidão só funcionam quando a gente olha para o outro e fala muito obrigado, estou sentindo muito lisonjeado pela tua presença aqui na minha palestra agora e assim mandar mensagens para as pessoas e ser grato por conta de várias coisas e quando a gente diz isso para alguém e aqui tem estudos, procure o naruhodo 347 tem todas as referências de estudos científicos que provam isso que eu estou falando, então Gratidão ajuda a gente a ter uma vida melhor, uma vida mais saudável e uma vida com a cabeça um pouco mais no lugar. Não vou dizer no lugar porque até então se fosse assim, estaria minha, não tá. Tá vendo esse slide caótico, é? É isso aí. Então, legal. Eu achei que eu vim que eu fui convidado para vir aqui por causa de um projeto que eu toco e é a live de Python. Alguém aqui já assistiu a live de Python? Caraca. Bastante gente, muito obrigado por isso. Espero que sirva de alguma coisa que ajude vocês. E a Live de Python é um projeto que eu comecei há bastante tempo atrás com a ideia de simplesmente eu não aguento mais o meu trabalho. Eu preciso chegar em casa e falar com as pessoas sobre Python, porque Python é uma coisa que eu gosto muito. Porque esse foi o meu primeiro emprego e eu tinha noção de que a gente ia falar no, no trabalho ter o mesmo ambiente que eu tinha na faculdade, que a gente chegava e ficava tipo, meu Deus, eu adoro programar, isso é a coisa mais maravilhosa do mundo, e a gente toma 55 cafés daqueles de cantina, assim aquele que é, sabe daquele jeito, 50 centavos, top, e fica o dia inteiro debatendo e falando coisas, as que às vezes fazem sentido, às vezes não fazem, não precisa ser é aquele negócio de novo da identidade do grupo, a gente está junto falando sobre alguma coisa, e quando eu fui trabalhar conheci pessoas incríveis, obviamente mas eu sentia falta disso porque não sei se vocês têm essa mesma impressão que eu, de que quando eu chego no trabalho a melhor coisa para fazer no trabalho é ir embora. Sério, você chega lá e você fala, putz, tenho que fazer um montão de coisa, um montão de coisa que eu não estou afim de fazer. Porque você fala, pô, você tem um computador, sabe? Essa máquina, um pedaço de silício maravilhoso que pode fazer qualquer coisa. Tu vai fazer um código. Que deixa outra pessoa mais rica. Isso para mim não faz nenhum sentido, tá ligado? Tipo, eu posso fazer música, eu posso pegar isso aqui, fazer arte no Blender, e isso só de coisas de Python. Recentemente a gente descobriu uma biblioteca que chama Renpy. R-E-N-P-Y. Não é Ty, é Py. Que é uma biblioteca de fazer visual novel. Eu descobri que as pessoas publicam e, sei lá, os cinco jogos entre os top 10 da Steam são construídos com essa biblioteca. E a gente não sabe disso, porque quando a gente vem aqui, a gente está preocupado em pensar no problema empresarial, de como funciona o pipeline. Eu entendo que isso é importante, porque a gente tem que trabalhar, a gente tem que ganhar dinheiro, tem que fazer a vida, mas eu acho que a gente tem que abrir um pouco de espaço para olhar e falar: pô, será que o computador pode fazer uma coisa legal que eu nunca pensei? Estava conversando com o Ale e ele falou para mim uma parada. Estava no Uber com ele, ele falou uma parada assim. Pô, quando as pessoas programam, eu não lembro de quem é a frase. O Ali estava citando outra pessoa da qual eu não me lembro. Mas ele falou, pô, quando as pessoas que fazem software, elas estão programando, elas estão tentando abstrair uma coisa do mundo real, assim, né, tipo uma planilha, um objeto, uma entidade. E quando tu pensa no poder que a máquina tem, você pode abstrair coisas, tipo, sei lá, se eu quisesse fazer um oceano, uma estrela, sabe? Ideias malucas, mirabolantes, dá para a gente fazer tudo isso. Porque a máquina permite que a gente faça isso visualmente, sonoramente e de várias outras formas. Então, uma live de Python nasce como esse refúgio para mim de tentar dizer as coisas que eu não podia dizer porque elas não faziam sentido no contexto onde eu estava inserido. E aí eu me juntei com a galera, fizemos uma live completamente despretensiosa e combinamos de voltar na semana que vem. Falou, na semana que vem dá para você explicar isso aqui que você falou rapidinho assim, e aí foi na outra semana, e na outra semana, e na outra semana, e na outra semana. Nunca foi meio que uma escolha, nossa, vou fazer isso aqui, porque eu acho, acredito fielmente nesse projeto. Se tivesse que acreditar em mim mesmo, talvez não daria muito certo. E o slogan do, <laughs> do meu canal são refrigerantes e piadas ruins. É isso que toca as coisas, né? tipo assim. É sempre um copão, assim, tipo, um litro de refri. Eu tenho evitado fazer isso, mas é sempre bom a coquinha gelada, né? Não tem nada melhor do que isso. E piadas ruins, porque, tipo, assim, são trocadilhos estúpidos que eu faço, às vezes. Eu, eu, sério, às vezes eu dou um close na câmera para fazer assim, tipo, tu entendeu a piada? Tipo, inútil. Mas é divertido, é divertido porque é para ser desse jeito. A ideia nunca foi ser um, um lugar sério, um centro de aprendizado. A ideia é a gente, sei lá. É como se você sentasse comigo e a gente trocasse uma ideia. Falou: você já viu isso aqui? Vamos codar aqui rapidinho. E é muito massa. E aqui no fundo tem um, uma foto do dia que eu fiz a live de Fox Dot, que era de fazer música com Python, por isso a guitarra está em cima da mesa. E basicamente tudo é feito dentro desse lugar aí. Eu não saio de dentro do meu quarto e é feito com muito amor. Sério mesmo, é feito com amor. Eu me dedico, eu gosto muito disso quando as pessoas falam nossa Eduardo aprendi isso aqui que eu achei que eu nunca ia aprender na minha vida eu já ganhei o dia ganhei o mês ganhei o ano isso acontece com muita frequência e eu acho isso muito legal e aqui obviamente não quero falar me vangloriando nossa como eu ajudo as pessoas mas no sentido de tipo era que ótimo que fez a diferença que tu conseguiu aprender uma coisa nova então tem muito amor envolvido dentro disso desse projeto estranho que é a live de Python eu vou tomar uma água aqui. Espera só. Porque tem uma frase grande para vocês lerem aí, eu vou deixar. Quando eu preciso falar de alguma coisa que eu mesmo fiz, fica muito difícil eu falar se isso é bom, se isso é ruim, se isso não é. E aí eu coloquei essa frase do Baudier, que é um clássico de uma aula de piada, que são. Os circuitos de consagração social serão tanto mais eficazes quanto maior a distância social do objeto consagrado. O que isso quer dizer? Quer dizer que quanto mais perto eu tô da coisa que eu quero consagrar, mais irrelevante se torna qualquer adjetivo que eu atribuo a isso. Ou seja, se eu falo, nossa, a Live de Python é ótima, não vale de nada. É tipo quando a minha mãe fala, nossa, o meu filho é a pessoa mais bonita que existe, <laughs> sabe? E aí por isso nunca vale. Sua mãe fala que você é bonito? Bonito? Você fala não, zoeira, mentira. Então quer dizer que eu não posso falar sobre esse projeto, porque qualquer coisa que eu disser sobre ele vai ser irrelevante. Só posso dizer que sinto muito amor pelo que eu faço e a minha ideia é fazer o inverso disso. Já que eu não posso falar sobre o projeto, eu quero dizer sobre o que esse projeto significa para mim, com que ele volta, porque as coisas voltam e são muito legais. Eu estava na última Python Brasil, estava vendo uma palestra do Érico, e o Érico disse uma coisa que ficou assim: sabe, ele alugou literalmente um triplex na minha mente. Ele falou o seguinte: pô, às vezes a última pessoa com quem eu converso é uma pessoa da comunidade Python. E às vezes a primeira pessoa com quem eu converso também é da comunidade Python. Vocês já, já pensaram nisso? Isso é muito bizarro. Às vezes eu não falo com o Will, Will, te amo. Às vezes eu não falo com o Will, é a última pessoa que eu dou boa noite. Não, às vezes eu tô lá no PC ainda trampando e falando com as pessoas, e é muito maluco isso. Já pensou que a gente se conheceu, fez uma amizade meio maluca todo mundo e às vezes a primeira pessoa que eu converso quando eu acordo, eu falo, nossa, vou mandar uma mensagem para alguém. Para quem eu vou mandar? Uma pessoa random que eu conheci na comunidade Python. Obviamente a gente construiu amizades sólidas por conta desses encontros, mas é muito estranho pensar nisso, pensar que as conexões que a gente constrói aqui dentro, elas são muito mais do que coisas de programação, coisas de ajuda de programação. Às vezes as pessoas me mandam mensagem e falam: "Eduardo, como tu tá? Está bem? É só isso que eu quero saber. Não quero saber se tá tudo bem no sentido de Vai rolar a live aí semana que vem, é não tipo, você está bem? Comeu? É bizarro pensar nisso e dar boa noite para as pessoas, sabe? Falou: boa noite, chat aí, não aguento mais responder perguntas hoje, vou dormir. E as pessoas respondem isso com sinceridade. E as pessoas cuidam umas das outras, isso é muito legal. É, para mim, isso é o maior reflexo da comunidade que a gente construiu hoje até hoje, no caso desde quando eu cheguei aqui, é essa coisa da gente poder cuidar um dos outros, a gente olha e eu estava almoçando com alguém e ele falou nossa, eu não acredito tô almoçando contigo, cara, tipo, por quê? A gente veio aqui todo mundo junto, igual assim, é meio horizontal. Se eu pudesse, eu não estaria em cima do palco porque acho que fica mais legal quando a gente tá todo mundo junto. E essa coisa de pertencimento que a gente tem é muito legal. A gente poderia encontrar isso em outros lugares. A gente poderia encontrar isso de várias outras formas. Mas a forma que fez sentido para a gente foi estar aqui e conversar sobre isso e vir até Manaus para se encontrar depois de um período tão difícil. Isso é bonito. Eu sou grato por isso. Lembro que eu falei que era uma lição de gratidão. Eu sou muito grato por isso. Grato por estar aqui olhando vocês. Grato por ter almoçado com vocês. Tomado café da manhã com vocês bebido muito mais do que eu deveria com vocês, sendo carregado por vocês. Isso, isso é muito mágico. E eu acho que todo mundo que está aqui tem que ser, tem que ter um mínimo de gratidão por isso. Não estou impondo nada, obviamente, mas é uma auto-reflexão assim. Pensa, como foi legal isso fora das palestras, fora do do technique. Isso é muito massa, é muito mágico. E eu acho que é importante a gente falar sobre isso. Ah, tem uma coisa que quando eu não estou aqui, eu estou 24 por 7. Vocês já ouviram esse termo? 24 por 7. Quem trampa 24 horas por 7 aí do dia? Pode levantar a mão, não tem vergonha. Não vou julgar ninguém, não. Isso não faz bem, tá ligado? e eu estava numa pira assim né para quem entendeu ali tipo tem uma mensagem subliminar ali embaixo do slide assim é um para dormir um para acordar um para não xingar ninguém né? e a gente vai é o equilíbrio né um pouco de salada e um pouco de outras coisas ah... é, é muito doido assim eu estava numa numa espiral assim há um tempo atrás um pouco antes da pandemia que eu estava trabalhando o dia todo, todo o tempo, enquanto meu olho tivesse acordado, eu estava trabalhando. Isso não estava me fazendo bem. Eu estava mal, assim, mal, mal, da ponto de as pessoas me mandarem mensagem: Cara, tá tudo bem? Faz muito tempo que você não para. E eu só consegui parar de trabalhar tanto quando o meu psiquiatra me deu assim: Ó, tá vendo aqui, ó? 30 dias de férias, vai embora isso foi uma parada meio dura para mim, assim, porque eu tava, tipo, se oito 8 horas, oito horas, dez horas, doze horas, e aí depois eu chego em casa e ainda tenho outro trabalho, que é ficar fazendo coisa de live de Python. Isso dá trabalho, por mais que não pareça, que eu tô lá só falando um monte de groselha, segunda-feira à noite, eu tenho que preparar isso. Isso dá muito trabalho, porque eu tenho que pensar em todas as piadas antes. E tenho que tirar todas as que funcionam, porque só tem que ficar sem graça. E aí não tava legal sair do trabalho e falei bom acho que eu preciso tirar um tempo. Fiquei pensando muito nesse projeto da live de Python, no que isso significava para mim, como essas coisas funcionavam e decidi que pô eu ia sair do trabalho e ia fazer isso aí em tempo integral. E aí eu ia virar o 24 por 7 para outro lugar, o que não era saudável. Então tive que fazer isso com muita cautela, muita paz no coração, assim, pensar nisso. E agora eu fico 24 horas por sete respondendo dúvidas de Python. Também não mudou muita coisa, não melhorou muito. Mas tem uma coisa substancial nisso. Eu não estou deixando ninguém me explorar por conta disso. Eu mesmo estou fazendo isso sozinho até o final. É a autoexploração do trabalho. E, e aí eu decidi, falei, olha, eu não quero voltar, porque eu estava trabalhando demais, estava me fazendo muito mal, muito mal. Para as pessoas que levantaram a mão, que estavam trabalhando o dia inteiro, tenta dar uma parada, assim, uma pausada, pensar um pouco na vida e na terapia. Faz bem, faz parte. E nesse período que eu estava surtando, assim eu tava pensando em várias coisas muito malucas, assim. Porque a gente vai e olha e fala, pô, será que... Sabe, a linha é muito tênue entre tomar uma decisão muito ruim e uma decisão muito boa, assim, sabe? Tipo, você olha e fala, será que isso faz sentido? Será que a minha vida faz sentido? Será que se eu me jogar de cima do prédio não vai ser mais legal do que ter que acordar amanhã e vir aqui de novo Outra vez, fazendo a mesma coisa, corrigindo os mesmos bugs, pegando os mesmos cartões que estão no backlog há seis meses, que eu nunca consigo terminar, porque alguém acha um bug que eu tenho que corrigir hoje. Não estava legal. Não estava legal e eu precisava parar. Fui embora esse mês de férias e decidi que eu ia trocar meu chapéu. Falei vou arrumar outro emprego, vou para um outro lugar, vou sei lá ganhar um dinheiro para depois ficar em casa na moral. Eu tentei, algumas coisas aconteceram. Assim na semana que eu fui contratado tipo a pandemia e aí eu falei bom acho que eu vou ter que arrumar outra coisa, mas outra coisa será que eu quero? Aí falei, bom, trampei um montão de tempo nessa empresa, eu recebi um dinheiro de restituição. Falei, bom, quanto tempo será que eu consigo ficar só comendo ovo no almoço e na janta para isso dar certo? Para eu ficar aqui trabalhando nisso? E aí aconteceu uma coisa que eu não esperava. O financiamento coletivo simplesmente aconteceu. Quando eu falei para as pessoas: olha, eu vou ficar em casa, eu queria me dedicar para isso o tempo inteiro. Vocês acham que é legal a gente produzir mais conteúdo? E eu vejo aqui que tem várias pessoas que apoiam o canal financeiramente, fazem isso funcionar, e é muito doido, porque eu não pagaria pra mim mesmo ensinar nada para ninguém, não. Eu não sei vocês assim, vocês olham para si e falam: "Nossa, sou uma pessoa, sabe? Tipo, porque, quando a gente pensa né, que estou estudando, estou trabalhando, sempre vira aquela coisa de tipo, nossa, eu preciso mostrar para as pessoas o quanto eu sei, eu preciso arrumar um emprego melhor, eu posso subir na carreira, dá para chegar num lugar muito mais alto, e aí eu vou ganhar em dólar, e depois que eu ganho em dólar, eu vou ganhar em euro. E aí, sabe, sempre a motivação fica nessa parada de ganhar mais dinheiro, e mais dinheiro, e mais dinheiro. Dinheiro é bom, não, não nego. Tenho que pagar as contas, inclusive. Por isso, apoia a campanha de financiamento coletivo. Não deixei links aqui, mas vocês sabem onde achar. E foi muito massa, porque eu falei para as pessoas: tipo assim, tive algumas conversas no, no Telegram com o pessoal. Eu falei, cara, eu não aguento mais, eu vou largar tudo isso, eu vou ficar em casa. Eu vou fazer vídeo de Python, porque é a coisa que eu gosto de fazer, eu gosto de compartilhar isso com as pessoas e tirar dúvidas e tudo mais, só que vocês pensam que depender de pessoas é muito estranho, porque quando eu vou no trabalho eu poderia ser a pessoa mais medíocre que fosse e ainda cairia o salário no final do mês, ou no começo, só que trabalhar com as pessoas é muito maluco porque você tem que se dar de uma forma que é diferente do que eu me dava no trabalho, assim. No trabalho é sempre tipo, sei lá, a base da chibatada. Vamos, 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 vamos. Igual as pessoas é muito diferente, tem que parar e falar: vem cá. Vamos junto. Dá para chegar do outro lado. O que você não entendeu? Beleza, vamos de novo. E vamos de novo. E vamos de novo. Em ciclos repetitivos. E tentar acompanhar isso é muito difícil. Principalmente para gente, que, sei lá, a gente gosta de computador, a maioria das vezes é porque a gente nunca foi muito chegado nas pessoas ali no começo. A gente quer se esconder e ficar ali rodando o tempo inteiro. E aí, o Bruno falou para mim abrir essa campanha, o Bruno Rocha. Se tu estiver vendo, Bruno, te amo também. Obrigado e aí criamos a campanha foi indo foi indo super legal a grana foi caindo dava para não comer só ovo tá? às vezes eu conseguia tomar uma cerveja no final de semana tava indo tudo legal até um tempo que aconteceu uma coisa que eu não entendi o que que aconteceu e tipo assim geral parou de apoiar assim por um tempo o que será que aconteceu a pandemia talvez todo mundo sem emprego e foi muito doido porque chegou no Natal, em que eu tava conversando no, lá no grupo da live, falei com o pessoal, pô, e aí tal? E aí perguntando o que você vai fazer e tal? Eu falei, pô, não vou fazer nada. Mas por que você não vai fazer nada? Eu falei, vou fazer nada porque eu dou 20 reais. Tipo, 20 conto mesmo. Literalmente 20 conto. E alguém falou, cara, vai, vai comer alguma coisa? Toma aqui. E a outra pessoa chegou e me deu uma grana também. E falou, olha, vai, a gente tá aqui, tem que estar tá bem para a gente poder continuar seguindo isso e fazendo o projeto fazer sentido e depois essa conversa as coisas foram melhorando e melhorando bastante desculpa por isso foram melhorando bastante e foi me mostrando que era possível possível de fazer isso virar mendigo e ajudar as pessoas em tempo integral é, é muito gratificante saber que tem pessoas que confiam na gente, sabe não é um, um negócio tipo sabe tipo ah vou vou te ajudar aqui eu não falar que eu não estou fazendo nada sabe as pessoas confiam e as pessoas esperam algumas coisas de mim que eu gosto inclusive que tipo pô semana que vem a gente vai voltar a gente tem mais coisas sabe essa confiança que a gente tem na comunidade de que ano que vem vai ter um evento de novo de que a gente vai ter a Python Dash, a Python Nordeste, Python Sul, Python Cerrado, e que a gente vai voltar e vai se encontrar de novo. A gente sempre tem essa confiança de que as coisas vão acontecer, porque tem pessoas, sei lá, daqui a pouco tem reunião, vão sediar eventos que a gente vai poder ir. E essa confiança ela é muito doida porque ela é muito mútua de todo mundo. Eu confio em ti, tu confia em mim, que a gente vai conseguir fazer isso aqui funcionar de uma maneira que é diferente, que não é uma relação contratual, é uma relação que a gente tem de um para o outro, uma relação de alteridade, uma relação que uma pessoa enxerga a outra, a gente se vê e confia, é aquele confia mesmo, assim sabe tipo que manda confia e é legal. Acho que eu já falei, se alguém contou quantos legais eu já falei hoje, talvez deve ter dado uns 200, assim. Mas é incrível, sabe? Que a gente confie tanto assim ao ponto de saber que as coisas vão acontecer e quando as coisas não acontecem, quando foi no passado, como foi agora, nesses últimos períodos, a gente ficou triste em casa, mas a gente estava junto, dessa mesma forma. Vou tomar uma água aqui. E esse fato da gente confiar quando a gente se olha que a gente está junto e. traz umas coisas que são estranhas de lidar, eu diria assim. Porque, ao mesmo tempo que a confiança é ótima, porque a gente está se olhando e dando as mãos, e um confiando que ninguém vai cair, que o outro vai segurar se a gente estiver junto. É ruim porque, às vezes, a gente cria expectativas em cima das outras pessoas que a gente não deveria, sabe? Tipo, pô, alguém vai fazer isso aí e eu não vou resolver. E esse é o maior problema dos repositórios de do software livre. Tipo, eu vou te marcar porque eu sei que você vai fazer isso, sabe? E tem um confia que também não funciona, porque não tem alteridade. Então, as coisas precisam andar juntas para a gente poder fazer isso funcionar, porque a comunidade é isso é a gente junto, dando a mão e indo para frente. E aí, são coisas interessantes que acontecem, né porque quando a gente tem essa coisa de se respeitar e de olhar um para o outro, de confiar, a gente acaba criando coisas incríveis. Como software livre, como licenças abertas, esse cavalo de Troia vai fazer sentido em breve, calma aí. Vocês já pararam para pensar que grande parte do que a gente faz hoje e o fato de a gente estar aqui reunido hoje é por causa de um software que é livre? Sabe, alguém um dia, um tal de Guido, assim, o cara chegou lá e falou: Olha, eu acho que eu vou fazer um negócio aqui diferente, que talvez seja legal, e a gente está reunido aqui por conta disso. Porque alguém lá atrás depositou uma determinada esperança nisso talvez despretensiosamente, para que a gente tivesse aqui hoje para a gente tivesse conversando e eu tava vendo uma, uma entrevista com o Guido em que alguém pergunta ah, como você se sente com isso assim o Guido não me faz essa pergunta por favor eu não sei responder sabe é, é muito doido a gente olha um para o outro e estamos aqui por causa de um sabe sei lá um interpretador é, é bizarro a gente se reuniu, a gente é todo mundo amigo, porque alguém escreveu um interpretador de uma linguagem de programação, sabe isso? Isso é bizarro. E aí, junto disso, sei lá, a gente vai pensar que a gente usa a internet porque construíram outras tecnologias que também são livres, que rodam, que seguram a internet por trás disso, o que fez com que esse interpretador maluco chegasse até o meu computador. E em cima disso, a gente vai conversando e a gente cria outras licenças abertas no meu caso não é exatamente sobre software livre mas sobre Creative Commons né todas as coisas que eu faço elas são abertas elas são gratuitas e elas têm que ser assim porque eu acredito que eu não acredito em propriedade intelectual acho que é um roubo desculpa se alguém discorda de mim no bar a gente conversa sobre isso mas é é bem legal sabe falei legal de novo saber poder contar com isso, poder contar com coisas que são compartilhadas e que geram essa comunidade em volta. E junto com, sabe, essas licenças abertas que eu uso para botar os vídeos, os software livres que a gente usa para programar e os motivos que a gente se encontrou aqui, essas coisas, elas são muito mais fortes do que a gente pensa num sentido bem amplo assim, né? Tipo, quando a gente pensa e fala, pô, a gente é muito diferente, ou sei lá, a comunidade de programação tem um posicionamento X do qual eu não concordo, posicionamento Y a respeito de qualquer coisa, a gente sempre discorda e tudo mais. E essas coisas mostram que a gente pode chegar em alguns lugares mais longe, tipo como um cavalo de Troia mesmo, sabe? Tipo, tu chega ali por causa do interpretador e quando veja a gente já foi com outras ideias para casa, outras ideias são melhores do que as que a gente veio. Sabe, às vezes a gente olha para o outro e. Tem umas coisas bizarras, tipo. A gente, em alguns momentos, nega a própria existência da outra pessoa, sabe? Eu não te enxergo porque tu é mulher, eu não te enxergo porque você faz parte de uma comunidade que não é a minha, eu não te enxergo porque você. qualquer coisa. Porque você veio de outro estado, eu não te enxergo, sabe? E aí a comunidade, ela tem esse poder de. Sabe, essas coisas de. Eu vim aqui, tem um monte de gente diferente. E aí a comunidade aluga o triplex na cabeça das pessoas, sabe? Ela chega e fala: olha, tem um monte de gente diferente. Quando eu voltar para casa, eu vou pensar nas coisas que aconteceram aqui. Eu vou pensar que tem um monte de mulher que também programa. Porque tem gente que acha que isso não acontece. Eu vou pensar que tem um monte de gente que é negra, que faz parte da comunidade. Eu vou pensar que tem gente que veio de outros estados que não eu. Tem gente que sabe tem orientações sexuais que não a é minha. E a gente vai ver que todas essas pessoas compartilham de um gosto em comum por um interpretador. E que isso quebra barreiras que são malucas. Tipo, em nenhum outro lugar eu chegaria e falaria, tipo assim, presta atenção, porque quando a gente vai falar sobre isso, a gente está sempre no sentido de se impor numa coisa, de falar, tipo assim, como assim me respeita se eu não estou tá entendendo o que eu estou falando? Olha, esse é o meu lugar e eu pertenço aqui e eu acho que isso tem que acontecer. Mas nem sempre essas coisas são tão efetivas quanto eu gostaria. E esse negócio do cavalo de Troia é muito legal, porque você chega devagarzinho e fala assim, Oi, já entrei. E a pessoa fala, ok. Faz parte, vem cá. Eu vou voltar para casa pensando nisso, sabe? Pensando que existem pessoas que são diferentes de mim, que fazem coisas que são tão incríveis quanto as coisas que eu faço. Ou também não tão incríveis quanto as coisas que eu faço, porque elas são mais incríveis. Então, isso dá uma noção diferente. A comunidade tem um poder transformador incrível e que a gente faz isso poder chegar nas outras pessoas por meio de um interpretador. Por meio de licenças de software livre, por meio de coisas abertas, por meio de eventos organizados pela comunidade, que não tem nenhum fim lucrativo. A gente está aqui só porque a gente acha que é importante estar. E quando a gente ocupa esse espaço, todos juntos, reunidos, é como se fosse uma coisa só, que é a comunidade, que é o que faz parte. E. Como é que a gente faz? Porque é muito improvável fazer o que a gente faz, sabe? Tipo assim, eu não, sabe? Você pensa, Pô, vou sair de casa, vou organizar um evento, vou fazer alguma coisa, fazer uma live, vou ensinar alguém, vou escrever um código que não faz sentido. A gente tem que fazer coisas que são meio improváveis às vezes, meio improváveis porque o sistema acha que essas coisas são improváveis. As pessoas botam minhocas. Como, como diz minha mãe, bota caraminholas na cabeça das pessoas para que a gente não tenha esse sentido, sabe? É sempre competitivo, é sempre eu contra você, eu em cima de você, eu embaixo de você. E ficou muito estranho isso que eu falei agora, mas não era nesse sentido. Não dei nenhuma conotação para isso. Falei mal. Mas, sabe, essa coisa de olhar para outra pessoa e poder criar esse espaço e é um espaço que são mais democráticos a gente precisa trabalhar nisso e quando eu estou aqui em cima eu olho para várias pessoas assim tem uma tem uma piada que a gente faz né tipo assim a ah, o emo que existe em mim cumprimenta o emo que existe dentro de você e é muito massa porque eu olho para várias pessoas que têm vários outros projetos que são vários projetos que eu acredito vários projetos que eu considero incríveis e eu só aceitei estar aqui em cima do palco hoje para olhar para essas pessoas e falar, olha, a vontade de mudar alguma coisa que existe dentro de mim complementa a vontade de mudar alguma coisa que existe dentro de vocês. E com isso a gente pode quebrar um pouco das barreiras e ser mais acessível e quebrar as portas e a gente precisa ocupar esses espaços. Ocupar os espaços para fazer coisas diferentes, ocupar espaços para dizer as coisas que a gente acredita, mas muito mais do que ocupar espaço, a gente tem que fazer com que esses lugares sejam mais seguros e mais inclusivos. E para a gente quebrar esses espaços, às vezes, a gente precisa desocupar ele para que outras pessoas ocupem ele e talvez essa seja a coisa mais importante que se faça. Porque eu vir aqui falar, olha a minha condição. Sabe, você acha que eu sofro algum tipo de preconceito? Que eu tenho algum problema com isso? Não, eu sou branco, eu sou homem, sabe? Tipo, o mundo foi feito para mim, sabe? Então a gente precisa ocupar os espaços junto com as outras pessoas, mas ceder os controles, ceder os poderes para que as outras pessoas possam ocupar e fazer lugares seguros, lugares inclusivos, lugares que as pessoas se sintam bem estando lá dentro. E aí, eu me pergunto, mas como é que a gente faz isso? Eu não sei, é literalmente uma pergunta. Lembra que eu falei que não tinha conclusão? A gente tem que pensar um pouco sobre isso. Porque muitas vezes a gente está aqui e. tem outras pessoas que poderiam estar aqui no meu lugar e fazer muito melhor e levar essa mensagem de uma forma muito mais positiva. E que talvez faria muito mais sentido do que eu, mas ao mesmo tempo tem pessoas que só escutariam essas mensagens se elas viessem da boca de uma pessoa como eu, o que é muito esquisito, de novo, mas acho que eu tive que vir aqui para falar isso, que a gente tem que ceder poder, ceder espaço e fazer com que as pessoas que não se sentem à vontade ocupem esses espaços para que a gente consiga dar mais acesso, democratizar mais as coisas, para que a nossa comunidade seja melhor. E alguém vai falar: não, mas a nossa comunidade já é ótima. Concordo, mas dá para melhorar mais ainda. Dá para ter mais espaço. Dá para ter pessoas diferentes, com vivências diferentes, falando sobre coisas diferentes, das quais a gente às vezes nem sabe, porque não faz parte do nosso dia a dia não está no circuito no ciclo de pessoas do qual a gente compartilha um certo tipo de amizade então eu deixo essa pergunta assim né tipo não não quero responder porque eu não sei a resposta de como a gente faz isso de como a gente pode ceder o maior espaço como a gente pode tornar esses lugares esses lugares já são bons tem pessoas que se sentem bem mas tem pessoas ao mesmo tempo que não vieram porque elas não se sentem bem por conta disso então a gente tem um problemão pela frente para lidar e espero que a gente se ajude nisso, daquele mesmo jeito. A gente tem que ter um pouco de confiança que a gente vai conseguir fazer isso, mas de alteridade de que a gente vai reconhecer as pessoas, que elas existem, que elas também precisam estar aqui para ocupar esses mesmos espaços. Para que eu não tenha que subir aqui para falar isso para pessoas que não ouviriam se não fosse da boca de uma pessoa como eu. Então, fica a pergunta: como é que a gente vai fazer isso? Eu não sei. Eu sei que tem pessoas que têm ideias incríveis, ideias geniais, e que poderiam estar falando sobre isso de uma forma muito mais. muito menos caótica do que eu, com esses slides malucos, todos coloridos. Mas a mensagem que eu queria dar aqui hoje para vocês é que a gente precisa abrir espaços, a gente precisa ocupar esses espaços com essas pessoas, ceder poder para que essas pessoas tomem a frente disso e dizer que a gente pode confiar em tudo isso, porque sabe quando a gente se olha, a gente sabe que as outras pessoas têm capacidade para fazer essas coisas. E de tudo a última coisa que eu queria dizer é que eu sou grato, sabe? Aquela coisa de novo. Eu vim aqui para agradecer, não para agradecer pelo convite para falar aqui para vocês hoje, porque, sabe, eu achei que foi loucura isso aqui. Não tinha pessoas mais qualificadas do que eu para fazer isso. Mas tudo bem. Agradecer por vocês estarem aqui, por fazerem essa comunidade que muitas vezes dá razão à minha própria existência, sabe? Às vezes eu me confundo com a própria ideia do meu próprio projeto. O que que, sabe, tem... Não existe uma barreira até onde sou eu ajudando as pessoas, até onde sou eu sozinho dentro do quarto. A minha namorada briga bastante comigo por conta disso, inclusive. Tá na hora de dormir, sai do computador. Mas é isso, eu queria agradecer a todo mundo. E... Botar essa questão para que a gente volte para casa pensando em como a gente pode ter uma comunidade melhor, como a gente pode ceder mais acesso, como as coisas podem funcionar. E. Acho que é isso. Obrigado. Obrigado para quem fez esse gif também que é muito bom. Muito obrigada pessoal por terem participado do evento. A gente tem antes de abrir para as perguntas aqui no centro de convenções tem algumas, alguns comentários no Discord. É, o Andres Machado falou: Falo hoje com orgulho que participei da live de Python da terceira live de Python com o Du, e é incrível ver onde esse projeto maravilhoso chegou. Minha pergunta para o Du é, todos temos planos. Quais planos ele tem para o futuro da live de Python e da linguagem? Não sei. Desculpa, André. Eu não sei. Espero que continue. É isso. Esse é o meu plano. Conseguir fazer a live segunda e depois fazer a outra na outra segunda. Não tenho muita... Zero planejamento, desculpa, pessoal. O Matheus Santos disse: Alguém tem um pinhado de lágrimas para me emprestar? As minhas acabaram com esse keynote. <laughs> Alguém tem alguma pergunta para Edu? Alguém, cadê? É, gostaria de agradecer todo o apoio, ajuda que você, todo mundo aqui dá para a comunidade, mas especialmente você, por dedicar a sua vida. Lembrar que você não está sozinho, que nós somos, como comunidade, uma força, um conjunto, uma corrente que muita positividade a gente chegar lá e continuar fazendo o seu trabalho, assim como todos vocês aqui que foram exemplos de tantas coisas boas que muda a vida das pessoas positivamente. Gratidão a você e a todos aqui que fazem esse impacto. Gratidão. Mais perguntas? Aqui na primeira fileira. É, acho que é, boa tarde. É, eu acho que seria um, um início da resposta sobre como podemos ser mais como podemos ser mais inclusivos. Acho que superando a nós mesmos, nossas pela nossas fraquezas, nossos nosso tipos de preconceitos que a sociedade nos implantou e nós realmente é, liberamos para a sociedade seria o passo inicial sobre ser mais inclusivo em cima desse interpretador de linguagem em si, que hoje em dia é maravilhoso é isto eu acho que isso é uma questão de demonstrar a vulnerabilidade sabe a gente tem que estar sempre aberto para as coisas que vêm para as coisas que vêm para as que sabe que a gente transmite às vezes a gente é sempre duro, sabe? Duras críticas. Eu eu me olho no espelho assim, duras críticas, fico fazendo para mim mesmo. Sabe? E quando a gente mostra esse lado que é mais singelo, mais individual de cada um, a gente já consegue abrir umas portas diferentes, assim, sabe? É isso. Muito obrigada pessoal. Devido ao nosso tempo, a gente vai estar encerrando agora. Caso alguém queira conversar com o Edu depois da do keynote, conversar, trocar uma ideia, ele ainda vai estar aqui por aqui durante o dia. Muito obrigada mesmo. É, um último aviso: lá no Estande da Python Brasil, ainda tem mais camisas para vender e de diversos tamanhos. Quem quiser passar dar uma passada por lá, as camisas estarão lá, além das credenciais também e as cordinhas. Pode dar só uma entrega aqui para o kit, aqui para o Edu. Muito obrigada, Edu.